Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos dar início aqui mais um passo a passo, mais um square aí de crochê para fazer um tapete. Então, eu vou gravar o passo a passo aqui desse modelinho. Eu vou deixar disponível a videoaula já para vocês separado, mas quando eu for fazer o tapete, eu faço junto com ele. Eu tô vendo, o pessoal não gosta de procurar as videoaulas aí das flores dos square que fica separado. Então vai o passo a passo completo do tapete, mas vou deixar aí para você de inspiração para você fazer aí seu modelinho também a partir aqui desse square. As cores que eu vou usar para ele é o rosa bebê. Estoura a cor, né? Rosa bebê, lilás e o roxo. São fio 6, agulha 3,5. Vou começar com o rosa bebê. E eu vou fazer 3, gente. Pro tapete eu vou fazer 3. Então, já tenho um pronto. Vou fazer 2 completos e um. Depois eu vou só emendando. Então, o completo que eu vou fazer aqui com vocês agora. Eu vou começar pelo rosa bebê. Aqui de início, eu começo com o anel mágico, volto aqui, faço uma corrente, volto dentro do anel mágico, puxo aqui mais uma laçada para ficar um ponto baixo, mais uma corrente para ficar a altura do meu ponto alto, e faço mais 2 pontos altos dentro do anel mágico, 2 correntes. Dentro do anel mágico, mais 3 pontos altos, 2 correntes. Dentro do anel mágico, 3 pontos altos, 2 correntes. E dentro do anel mágico, mais 3 pontos altos. Faço 2 correntes. Vou finalizar aqui, fecho meu anel mágico. Nessa segunda corrente que eu iniciei, eu vou fazer o ponto baixíssimo, faço uma corrente, fica um quadradinho, 4 grupinhos de 3 pontos altos separados por 2 correntes. Aqui eu vou iniciar agora com lilás. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto dos 3 que eu tenho aqui. No primeiro, faço aqui um pontinho baixíssimo. Vou subir 2 correntes para ficar a altura do meu ponto alto. No segundo ponto, eu vou trabalhar 5 pontos altos. 2, 3, 4 e 5. Vou fazer 2 correntes no último ponto aqui, dos 3, eu faço um ponto baixíssimo. Vai ficar assim. 2 correntes, 5 pontos altos no segundo ponto, 2 correntes, ponto baixíssimo no último ponto. Faço 2 correntes, já vou pro próximo grupinho de 3. No primeiro ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo, subo 2 correntes. No segundo ponto, eu faço 5 pontos altos, 3, 4 e 5. Faço 2 correntes aqui no último ponto, eu faço o ponto baixíssimo. 2 correntes, vou aqui para o próximo grupinho de 3 pontos altos, ponto baixíssimo, subo 2 correntes. No segundo ponto, 5 pontos altos, 2, 3, 4 e 5. 5 pontos altos, 2 correntes, finalizo aqui fazendo ponto baixíssimo no último ponto. 2 correntes, vou para o próximo grupinho de 3, pego aqui nas correntes, aqui é onde eu iniciei. Um rosa, ponto baixíssimo, 2 correntes e vou fazer 5 pontos altos no segundo ponto, 4 e 5.
duas correntes no último ponto, ponto baixíssimo, duas correntes onde eu iniciei aqui, pegar bem no lilás mesmo, entre as alcinhas aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo, vou fazer uma corrente e cortar o meu fio. Agora eu vou trabalhar no roxo. Aqui fica assim. E aqui com o roxo, gente, vou começar com duas laçadas na agulha. Eu vou contar aqui só os cinco pontos altos do meio, não conto as duas correntes, não. Então, eu tenho cinco pontos altos. No terceiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto falso, mais cinco, mais quatro pontos altos. Fica um total de cinco pontos aqui nesse terceiro ponto alto. Cinco, três correntes. Vou vir aqui, ó, no espaço do rosa bebê, laçada na agulha. Vou fazer um ponto alto normal mesmo, sem alongar. Ponto alto, pegando aqui as duas correntes juntas, do rosa bebê e do lilás. Três correntes, vou contar aqui os pontos altos. Um, dois, no terceiro, faço cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco pontos altos. Três correntes aqui no espaço do rosa bebê, eu vou fazer um ponto alto. Um, dois, três correntes. Vou contar os pontos altos aqui, ó. Primeiro, segundo, no terceiro, eu faço cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos altos, três correntes aqui no espaço do rosa bebê, pegando as correntes do lilás junto também, eu faço um ponto alto. Três correntes. Uma, duas, três correntes. Conto aqui a partir do primeiro ponto alto, um, dois. No terceiro, faço cinco pontos altos. Dois, três, quatro. Opa, o fio tá agarrando ali no suporte. Cinco. Cinco pontos altos, três correntes aqui no espaço do rosa bebê, ponto alto, uma, duas, três correntes. Finalizo aqui no primeiro ponto alto que eu fiz, um ponto baixíssimo. E daqui mesmo eu já inicio. Então, laçada na agulha. Vou no terceiro ponto alto dos cinco e vou fazer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos. Aqui eu vou fazer no último ponto alto um ponto baixíssimo. Já vou direto aqui onde eu tenho o ponto alto. Fiz o ponto baixíssimo, tenho aqui só a laçadinha. Dou a volta na agulha e faço aqui nesse ponto alto sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco,
seis e sete. Aqui onde eu tenho cinco pontos altos, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo. Laçada na agulha, no terceiro ponto alto, eu faço sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos no terceiro ponto e aqui no último ponto alto, um ponto baixíssimo. Laçada na agulha direto aqui no ponto alto, eu vou fazer mais sete pontos altos aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos. Vou para o grupinho de cinco pontos altos, faço ponto baixíssimo e agora eu vou para o terceiro ponto e faço sete pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Aqui no último ponto baixíssimo. No último ponto alto, ponto baixíssimo. Então, vai ficar dessa forma. Agora, eu vou só adiantar esses dois lados que faltam. Aqui, sete pontos altos. No terceiro, sete pontos altos. E aqui, sete pontos altos. Sempre no primeiro e no último, a gente faz o ponto baixíssimo. Depois de fazer os sete pontos altos. Aqui, gente, já cheguei ao final, já fiz aqui o último grupinho de sete pontos altos e vou finalizar onde eu, aqui no primeiro ponto. No ponto alto onde eu fiz o ponto baixíssimo, eu faço um ponto baixíssimo aqui nele, faço uma corrente e corto o meu fio. Aqui eu tenho dois prontos. De volta aqui, gente, eu resolvi que eu vou trabalhar aqui bloquinhos para já ficar mais fácil trabalhar com a base. Eu ia emendar direto roxo com roxo, mas não destaca muito, fica ruim de trabalhar. Vamos fazer da forma fácil. Um, dois. Aqui dos sete pontos altos, vou pular dois aqui no terceiro, eu vou fazer um ponto alto. Aqui no quarto ponto, eu faço dois. Dois pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, no mesmo ponto, eu faço mais dois pontos altos, e aqui no próximo ponto, eu faço um ponto alto. Fica dois sem trabalhar. Vou fazer duas correntes, opa, duas correntes de separação, vou pular um, dois. Quantos pontos eu tenho aqui? Aqui. Acabei pulando errado. Acabei fazendo errado. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou improvisar aqui, porque eu não vou desmanchar, né? Então, trabalho aqui três pontos altos seguidos. Eu pulei só um, mas nos outros eu vou ter que pular dois. Igual aqui, ó, sobra dois. Pulo dois aqui do. Esse vai ser o canto. Então, no terceiro faço um ponto alto, no próximo ponto eu vou fazer dois pontos altos. Aqui é o quarto ponto, duas correntes. Aí, nesse mesmo quarto ponto eu faço mais dois pontos altos. No próximo ponto eu faço só um ponto. Então, aqui sobra dois, vou fazer duas correntes. Aqui que tá certo, eu pulo dois pontos. No terceiro,
eu faço um ponto alto, no quarto, um ponto alto e no quinto ponto, um ponto alto. Vai ficar mais dois sem trabalhar, já venho direto aqui onde vai ser o nosso canto de novo. Pulo dois, no terceiro eu vou fazer um ponto alto. No quarto ponto eu faço dois pontos altos, duas correntes nesse mesmo ponto, mais dois pontos altos. E aqui no quinto ponto alto eu faço mais um ponto alto. Aí fica o leque aqui, onde vai ser a ponta. Ele vai ficar repuxando um pouquinho, mas é só ajeitar. Só ajeitar que fica certinho. Vamos para o próximo motivo, o próximo grupinho de sete pontos altos. Pulo dois, no terceiro faço um, no quarto mais um, no quinto mais um. Três pontos altos seguidos, sobra dois aqui, que fica sem trabalhar. Próximo, pulo dois, vou aqui no terceiro. Faço um ponto alto, no quarto ponto eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes, e nesse mesmo ponto eu faço mais dois. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto, fica dois sem trabalhar. Duas correntes, vou trabalhar agora aqui o último, um, dois, e faço três pontos altos seguidos. Vou fazer duas correntes aqui no ponto onde eu iniciei. Eu vou fazer um ponto baixíssimo, cortar o meu fio baixíssimo no ponto que eu iniciei, corto o meu fio e aqui depois eu faço o arremate, ó. Aí a gente ajeita. Pode colocar mais correntes, pode colocar mais pontos, se preferir. Aí vai mudar a forma de trabalhar aqui, do jeito que eu vou trabalhar. Aí eu já tenho aqui um pronto, ó, que eu fiz. Então, tenho dois prontos aqui. Eu vou no terceiro, vou pegar o terceiro que eu tenho aqui, pra já emendar. Deixa eu virar aqui pra tirar essas pontas que ficam atrapalhando. Vou emendar o terceiro aqui, com esse lado, mesma forma de trabalhar, mas aí fazendo a emenda. Então, vou começar aqui, ó, pelo canto. Vou pular um, dois no terceiro, vou fazer um ponto alto. No quarto ponto, eu faço dois pontos altos. Vou fazer uma corrente para esse, e aqui onde eu tenho o leque do que já tá pronto, passo a agulha por baixo e faço um ponto baixo. Vou voltar aqui no mesmo ponto, aqui na frente, eu vou fazer mais dois para completar o leque. No próximo ponto, que é o quinto ponto alto, eu faço um ponto alto. A emenda eu vou fazer diferente. Aqui, ao invés de tem as duas correntes, então vou trabalhar dois pontos altos aqui nessas correntes. E para esse vai contar com as correntes. Dois pontos altos. E vou vir aqui no próximo grupinho de sete, pulo os dois primeiros. Vou fazer um, dois e três pontos altos. Aqui atrás, aí a gente vai ajeitando. Tenho as duas correntes, vou fazer dois pontos baixos para emenda. Passo a agulha por baixo, um ponto baixo, agulha por baixo, mais um ponto baixo. Vou vir aqui para frente, pulo dois. Aqui é onde eu tenho que fazer o leque. Eu vou fazer um ponto alto no terceiro, dois pontos altos no quarto ponto. Vou fazer um ponto baixo, pegando aqui no espaço do leque. Ponto baixo aqui no leque. Vou fazer uma corrente. E no mesmo ponto, eu completo o leque. Com mais dois pontos altos. No próximo ponto, mais um ponto alto. Faço as duas correntes.
pulo dois aqui e faço três pontos altos seguidos. Duas correntes, aqui sobra dois, sem trabalhar. Pulo aqui para o próximo grupinho de sete pontos altos, pulo dois. No terceiro faço um, no quarto ponto alto eu faço dois. Vou fazer uma corrente e agora eu vou pegar ali o outro, sempre dando um esticadinho para ajeitar aí os pontos e ficar certinho. Aqui o próximo, vou emendar. Já fiz uma corrente aqui onde eu tenho o leque, agulha por baixo, faço um ponto baixo, venho para frente, vou fazer dois pontos altos para completar o leque. Fiz o ponto baixo, dois pontos altos no mesmo ponto, mais um ponto alto no próximo. Vou emendar aqui com o outro square. Aqui no espaço de duas correntes, eu faço dois pontos baixos. Um e dois. Venho aqui pro próximo grupinho de sete, pulo dois e faço um no próximo, dois e no próximo ponto alto, três. Vai ficando assim. Vou mostrar mais de perto. De novo, lá atrás, ó, fiz os três pontos altos seguidos. Aqui atrás, eu faço no espaço de duas correntes, dois pontos baixos. Venho para frente, vou pular dois pontos. No primeiro, eu faço um. No segundo, eu faço dois. Vou fazer o ponto baixo. Passando a agulha aqui por baixo das duas correntes, passo uma corrente. E agora eu vou completar o leque. No mesmo ponto, faço mais dois pontos altos. No próximo ponto, um ponto alto. Faço duas correntes. Próximo grupinho aqui de sete, eu vou fazer, vou pular dois. E fazer três pontos altos seguidos. Vou fazer duas correntes onde eu iniciei um ponto alto. Eu pego aqui nele e faço ponto baixíssimo. Uma corrente. Corto meu fio. E vamos ajeitar, né? Vamos chegar aqui os pontos pro lugar. Pra ficar certinho. E assim fica o nosso square. Aí agora eu vou trabalhar em volta. De volta aqui, gente. O trem. Agora eu vou trabalhar em volta dessa base aqui. E vou aqui tá assim, porque eu já fiz aqui umas tentativas. Então vamos lá. Aqui eu vou começar pelo bloquinho, onde vai ser a minha parte que vai mais oval. Então, vou começar aqui no segundo ponto, fazendo ponto alto falso, mais dois pontos altos nesse mesmo ponto. Aqui onde tem as duas correntes, eu vou fazer duas correntes, vou pegar aqui e fazer um ponto baixo. Duas correntes, vou no segundo ponto do bloquinho e fazer três pontos altos. Duas correntes, onde tem as duas correntes, eu faço um ponto baixo. Duas correntes, vai ficar assim. No segundo ponto do bloquinho, vou fazer três pontos altos. Duas correntes, onde eu tenho o ponto baixo, faço ponto baixo. Onde eu tenho o ponto baixo, onde eu tenho as duas correntes, eu faço ponto baixo, faço as duas correntes. Aqui no segundo ponto do bloquinho, eu vou fazer
três pontos altos. Duas correntes. No espaço de duas correntes, dois pontos baixos. Um ponto baixo, duas correntes. No terceiro ponto, no segundo ponto. Gente, perdão, é que é início do dia, minha cabeça começa. Ainda tá lento. Então, aqui. Desse bloquinho até esse outro bloquinho aqui do leque, do primeiro até o último bloquinho do leque, vai ser minha parte oval. Mas por enquanto, para essa carreira, eu ainda vou trabalhar igual para a parte reta. Então, duas correntes, ponto baixo. Aqui onde eu tenho os dois pontos, os três pontos altos, no segundo ponto, eu faço duas correntes. Aqui, ó, fiz as duas correntes e no segundo ponto faço os três pontos altos. Para essa carreira, é dessa forma que eu vou trabalhar, vou fazer aqui até chegar aqui na emenda. Depois eu adianto duas correntes. No segundo ponto do bloquinho, vou fazer três pontos altos. Duas correntes. Aqui eu vou fazer o ponto baixo entre os dois leques, onde tem a emenda aqui. Então, aqui eu faço ponto baixo, faço as duas correntes, já vou pro segundo ponto do bloquinho e faço os três pontos altos. Seguir trabalhando dessa forma. Quando eu finalizar a carreira, tiver aqui, eu volto. E aqui de volta com a carreira finalizada. Fica dessa forma. Vou começar aqui a parte oval. E vou trabalhar. Subir duas correntes. Trabalhar aqui ponto sobre ponto. Aqui no espaço de duas correntes, eu vou fazer um ponto alto, fazer duas correntes, vou aqui pro outro lado, onde tem o grupinho de três. Antes, no espaço de uma corrente, eu faço um ponto alto. Para os três pontos altos que eu tenho, eu faço um ponto alto para cada. E no espaço de uma corrente, mais um ponto alto. Aqui, cada motivo, ele vai ficar com cinco pontos altos. Esse aqui eu faço quando estiver finalizando a carreira. Aí, vou fazer duas correntes. Duas correntes de separação. Ó, no próximo, começo fazendo um ponto alto na corrente. Ponto sobre ponto. Ponto alto aqui no espaço de uma corrente. Próximo, duas correntes. Próximo motivo, um ponto alto no espaço de duas correntes. Ponto sobre ponto. Aqui no espaço de duas correntes, mais um ponto alto. Eu fico com cinco pontos altos para cada motivo. De novo, duas correntes de separação e vou fazer aqui o último motivo que está em cima do bloquinho. Faço um ponto alto. No espaço de duas correntes, ponto sobre ponto, e aqui no espaço de duas correntes, um ponto alto. Fiquei com cinco motivos, cinco pontos altos, faço duas correntes, vou aqui, ó, pro próximo grupinho de três. Aqui eu vou trabalhar só os três pontos altos. Um,
dois e três. Dessa forma. Vou fazer duas correntes. Vou para o próximo grupinho de três pontos altos e faço ponto sobre ponto. Duas correntes, próximo grupinho de três pontos altos. Trabalho ponto sobre ponto. E é dessa forma que eu vou trabalhar. Aqui, se nessa carreira ficar repuxando, não tem problema, porque na próxima ela se ajeita. Na próxima, vou repetir aqui a forma de trabalhar. Não vou adiantar e volto para a parte oval, é para ficar dessa forma aqui. E aqui, ó, chegando nessa outra parte oval, fiz aqui o último bloquinho, duas correntes. Vou começar aqui. Bloquinho, um ponto alto antes, ponto sobre ponto. Um ponto alto no espaço de uma corrente. Então é assim, ó. Aquele ponto que tava faltando lá no começo aqui, quando começar a parte oval, a gente sempre coloca. Um ponto alto, ponto sobre ponto, no outro espaço de uma corrente, um ponto alto, e assim fica com cinco pontos altos. Chegando aqui ao final, gente, já fiz as duas correntes, vou fazer o último ponto alto que falta aqui para completar o motivo, no espaço de uma corrente, e aqui eu vou começar fazendo ponto baixíssimo na segunda corrente. Começar fazendo no mesmo ponto, dois, e o segundo ponto. No próximo, dois. E aqui, no próximo, dois, não. Dois, um, e no próximo, dois. Então, eu trabalhei três pontos seguidos aqui, dois com a um, dois no primeiro, um no segundo, dois no terceiro. Aí, aqui fica um sem trabalhar. Vou fazer duas correntes. Vou vir aqui no espaço de duas correntes, faço ponto baixo. Duas correntes, vou vir para o segundo ponto. Faço dois pontos altos. No próximo ponto, só um ponto alto. E no próximo, dois. Aí, dos cinco, o primeiro e o último fica sem trabalhar. Eu vou fazer duas correntes no espaço, ponto baixo, duas correntes. Vou pular o primeiro. No segundo, eu faço dois pontos altos. No terceiro ponto, eu vou fazer só um ponto alto. E no quarto ponto, eu faço dois. Duas correntes, ponto baixo aqui no espaço de duas correntes, mais duas correntes. E volto a trabalhar. Dois no segundo, um no terceiro. E dois no quarto. Essa forma. Pronto, finalizei aqui a parte que é para ser a oval. E agora, aqui onde eu tenho as duas, a parte reta, começando pelas duas correntes, é o ponto baixo. E aqui para a parte reta, eu vou repetir essa forma de trabalhar, que é o bloquinho no segundo ponto, duas correntes, ponto baixo, duas correntes. Faço duas correntes, vou aqui no segundo ponto alto do bloquinho, faço três pontos altos. Duas correntes no espaço, ponto baixo, duas correntes no segundo ponto, três pontos altos. Duas correntes, ponto baixo no espaço.
duas correntes no segundo ponto, bloquinho, três pontos altos. Essa carreira vai ficar dessa forma. Vou seguir adiantando, parte oval dessa forma, parte reta dessa forma. Quando eu finalizar a carreira, eu volto. E olha só, gente, adiantei a carreira aqui, fui fazendo e olha só, finalizei aqui o bloquinho, duas correntes, ponto baixo, duas correntes, e iniciei aqui, ponto baixíssimo na segunda corrente, iniciei fazendo duas correntes, um, dois, três, quatro, cinco. Na próxima carreira que eu faço o ponto que falta aqui. Seis pontos altos tem aqui. Então, duas correntes no espaço de uma corrente, um ponto alto. Aí eu começo um, dois, três, quatro, cinco pontos sobre ponto. E o de número 7 aqui no espaço. Então, fica aqui, ó. Sete pontos altos, duas correntes. Vou deixar, aí eu vou fazer aqui o último motivo. Duas correntes no espaço de duas correntes aqui eu começo fazendo um ponto alto. Para os pontos altos eu trabalho um ponto alto para cada. E aqui no espaço de uma corrente eu trabalho um ponto alto. No espaço de duas correntes, um ponto alto. Vou fazer duas correntes. Vou no próximo, aqui onde tem o bloquinho, para a parte reta, é essa forma aqui, ó. Um, dois, três, ponto sobre ponto. Se você achar que o seu vai repuxar na parte reta só com duas correntes, faça com três correntes então. Vamos ver aqui. Vai dar uma repuxadinha. Vou fazer com três nessa carreira. Mas quando eu fiz a outra, tá vendo que se ajeitou? Talvez se eu fizer com três aqui pro meu ponto, talvez embabade, né? Mas vou fazer com duas mesmo. Duas correntes, uma, duas correntes. Se o seu for necessário, faça com três. E trabalho ponto sobre ponto. Vou fazer duas correntes. Vou pro próximo bloquinho aqui e faço um ponto alto para cada. Então, para essa carreira é dessa forma que eu vou trabalhar. Eu vou voltar com vocês na próxima carreira. Aí, ó, comecei a fazer os bloquinhos, ele começa a virar. Mas na próxima se ajeita. Então, vamos, eu vou adiantar e volto para fazer a próxima carreira, que vai ser exatamente igual essa aqui para a parte reta. E aqui eu vou trabalhar os motivos com vocês quando chegar na próxima carreira. Até agora, não vou contar a parte aqui que eu fiz a emenda. Até agora, eu tenho, começando daqui, ó, uma, duas, três, quatro carreiras. E aqui de volta, gente, olha como fica viradinho. Aqui eu já puxo um pouquinho, vou ajeitando aqui, ó. Aí os pontos já chegam no lugar, já se assenta. E agora vai arrumar nessa próxima carreira. Vou subir duas correntes. Finalizei aqui, ó, com ponto baixíssimo na segunda corrente. E aqui, eu vou começar nesse porque falta fazer um. Sempre no segundo ponto. Vou fazer dois pontos altos aqui no mesmo ponto. Vou trabalhar no próximo um ponto alto, no próximo um, no próximo mais um e no último dois pontos altos. Por cinco pontos, né? Eu tenho sete. O primeiro fica sem trabalhar, o último. E aqui eu trabalho dois no primeiro, um, dois, três seguidos, um para cada ponto. E o aumento aqui no último. Duas correntes no espaço, ponto baixo. Duas correntes.
Vou pular o primeiro ponto aqui. No segundo, eu já faço um aumento. No terceiro ponto, eu faço um. No quarto ponto, um. No quinto ponto, eu faço um. E no sexto ponto, eu faço dois. O sétimo ponto fica sem trabalhar. Duas correntes no espaço, ponto baixo. Duas correntes, pulo aqui, um. No segundo, dois. No terceiro ponto, um. No quarto ponto, só um ponto alto. No quinto ponto, um ponto alto. E no sexto ponto, dois pontos altos. Assim, eu fico com sete pontos para cada motivo, dessa forma. Duas correntes, ponto baixo, no espaço. Duas correntes. E vou adiantar aqui esses dois motivos. E aqui chegando ao final da parte oval, começar a parte reta, faço duas correntes no espaço, ponto baixo, duas correntes, no segundo ponto do bloquinho, três pontos altos. Duas correntes no segundo ponto do bloquinho, ponto baixo, duas correntes, segundo ponto, três pontos altos. Para essa carreira é dessa forma que eu vou seguir. Vou adiantar aqui. Essa é a uma, duas, três, quatro, cinco, a quinta carreira. E de volta, já finalizei aqui, gente, ó. Faltou fazer um ponto. Faltou fazer um ponto. Faltou um ponto. Faltou nessa, né? Era nessa que eu tinha que. Não tem problema, não. Eu vou ajeitar essa aqui. Eu tenho a forma aqui de ajeitar ela. Vou ajeitar. Eu no sentido que eu tinha que fazer o ponto aqui e era para finalizar com um ponto aqui. Bora ajeitar, gente. E aqui, gente, quando eu quero ajeitar, eu desmancho. Aqui tá fácil, né? Que era o começo da carreira, então desmanchei aqui dois pontos e depois eu faço um arremate aqui para ficar bem escondido. Vou voltar a carreira inteira não dá, né? Então fiz aqui o bloquinho. Aqui no espaço eu vou fazer um ponto baixo, bloquinho, no segundo ponto do bloquinho, agarrou aqui, faço duas correntes no espaço, ponto baixo, duas correntes, e aqui agora o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar esse que eu desmanchei, né? Trabalhar dois pontos aqui para completar os sete. Dois no primeiro. Ficamos sem trabalhar. E um ponto alto para ficar os três aqui do meio. Finalizo aqui. Essa é a última carreira que eu vou fazer no cinza. Então, não tem problema não. Vocês finalizem aí da forma normal. Vou fazer aqui, ó. Duas correntes no próximo ponto. Aqui é ponto sobre ponto. Ponto alto no próximo ponto alto. E no próximo ponto alto. No espaço, um ponto alto. Vou fazer duas correntes, começando aqui o próximo motivo. Um ponto alto no espaço, os pontos do meio é ponto sobre ponto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove,
que é o ponto aqui do espaço. Então, uma carreira foi com aumento, uma carreira repetiu o mesmo número de pontos para todas, né? Aqui, comecei com um bloquinho, aqui fiz o aumento, aqui repetiu o mesmo número de pontos altos, fiz o aumento, repeti o mesmo número, e essa aqui vai ser com aumento, e a última que eu faço aqui no cinza. Duas correntes, próximo espaço, ponto alto, próximo espaço, não, no motivo, os pontos do motivo é ponto sobre ponto, e aqui no espaço de duas correntes, um ponto alto, duas correntes de separação. Adiantar um pouquinho. E aqui para a parte reta eu vou trabalhar diferente. Ó, finalizo aqui o motivo, fazendo um ponto alto. Fiquei com 9 pontos altos para cada motivo. Vou fazer uma corrente de separação. E agora eu vou começar a trabalhar aqui os espaços de uma corrente também. Um ponto alto, onde tem o bloquinho ponto sobre ponto. No espaço de uma corrente, um ponto alto. Assim, vou fazer uma corrente de separação, vou para o próximo, faço um ponto alto no espaço, ponto sobre ponto. Um ponto alto no espaço de uma corrente. Para essa carreira é dessa forma que eu vou trabalhar. Aqui eu fico com 9 e aqui eu vou ficar com 5. Para cada bloquinho, eu vou fazer um ponto alto antes no espaço, ponto sobre ponto, um ponto alto depois no espaço. Separo com a corrente. Aí vai ficar com 5 pontos altos para cada bloquinho aqui, aumentando. Então, vou adiantar essa carreira, volto para fazer a próxima. Aqui, gente, de volta. Eu ia. Essa ia ser a última carreira no cinza, mas vou fazer mais uma de bloquinhos. Então, vou finalizar aqui, ó. Só trabalhar. Fiz aqui um ponto alto no espaço. Trabalho ponto sobre ponto para completar aqui os 9. Aqui. Como eu tive que cortar tudo, eu vou contar aqui. Deixa eu ver. Eu vou. Acho que não precisa, não. Aqui eu tenho 9 pontos altos. Vou explicar para vocês. Se eu tivesse fazendo aqui do começo, eu ia trabalhar aqui. Um, dois, três. Uma corrente de separação. Um, dois, três. Uma corrente de separação. Um, dois, três. Sem pular nenhum ponto. Então, aqui eu tenho 5, eu vou completar quando eu finalizar. Então, faço 2 aqui, uma corrente, no final completo aqui o terceiro. Eu vou pro próximo, faço um, no próximo um e no próximo. Então, vai ser de 3 em 3, separando com a corrente. Faço uma corrente, aqui onde eu tenho as duas correntes, eu vou fazer um bloquinho. Com 3 pontos altos, uma corrente, e vou trabalhar aqui 3 pontos altos seguidos, começando aqui do primeiro, dois e três, uma corrente, pulo, pulo não, vou pro próximo, faço três pontos altos seguidos, separo com a corrente e no próximo, 3 pontos altos seguidos, separo com uma corrente. Então, é assim que vai ficar. Três, uma corrente, três seguidos, uma corrente, três seguidos, uma corrente, no espaço de duas correntes, 3 pontos altos. Uma corrente. E aqui voltando, eu vou começar a trabalhar da seguinte forma. Aqui nesse espaço de uma corrente, eu vou fazer um bloquinho. Aqui já é a parte reta, então faço 3 pontos altos,
uma corrente dos 5 pontos altos que eu tenho aqui, eu vou trabalhar no terceiro 3 pontos altos. Como eu vou trabalhar o bloquinho também no espaço de uma corrente, para não ficar muito junto, eu trabalho só em um ponto aqui, que é o ponto do meio. Eu pulo 2, trabalho no terceiro, os 3 pontos altos, uma corrente, os dois aqui ficam sem trabalhar, já venho no espaço de uma corrente. Trabalho 3, uma corrente, vou pular 2 aqui no terceiro, 3 pontos altos. Uma corrente no espaço de uma corrente, 3 pontos altos. Uma corrente onde eu tenho os 5 pontos altos, eu trabalho só o terceiro ponto, 3 pontos altos. Uma corrente. E eu vou trabalhar dessa forma por toda essa volta. Para a parte oval dessa forma que eu fiz. E para a parte reta, eu vou até começar outra carreira, que a próxima vai ser só de bloquinhos também. Aí eu já entro com a outra cor, que é o rosa bebê. Vou começar aqui a trabalhar nos espaços que eu fiz de uma corrente, ó. Começando daqui, e eu vou fazer 3 pontos altos, uma corrente, 3 pontos altos, uma corrente, próximo espaço, 3 pontos altos, uma corrente. Trabalho para todos os espaços que eu tenho aqui de uma corrente, os 3 pontos altos e vou separar com a corrente. Então, vou adiantar essas duas carreiras. Dessa forma que vai ficar. Vou adiantar, volto quando tiver para finalizar as duas. Aqui de volta, gente, eu não adiantei só as duas, não. Vim fazendo aqui a outra carreira no lilás que eu vou já mostrar para vocês como que faz. Antes eu vou finalizar as duas aqui que eu iniciei com vocês. Então faço aqui o bloquinho, uma corrente. Aqui eu vou completar os pontos que ficaram faltando. No primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. No próximo um ponto alto. E no próximo um ponto alto. Faço uma corrente, aqui ficou faltando só um. Eu faço ele e vou finalizar aqui na segunda corrente. Um ponto baixíssimo, faço uma corrente, corto meu fio. Aqui no rosa bebê agora, eu vou fazer os bloquinhos, estou fazendo, né, um para cada espaço de uma corrente, que é os 3 pontos altos, separo com a corrente. No espaço de uma corrente aqui, faço 3 pontos altos, faço uma corrente e vou finalizar aqui onde eu iniciei com um ponto alto falso. Fazendo um ponto baixíssimo, uma corrente, corto meu fio e tá pronta aqui a carreira de bloquinhos no rosa bebê. Para essa carreira aqui no lilás, eu iniciei aqui um espacinho depois, né, de onde eu tinha começado com o rosa bebê e fiz ponto alto. O segundo ponto alto eu faço ponto alto duplo, pegando aqui, ó. No segundo ponto do bloquinho do cinza, no mesmo espaço, ponto alto, separando com a corrente. Então, vamos aqui. Já dei uma boa adiantada, tanto para a parte reta como para o oval. É dessa forma que eu tô trabalhando, sem aumentos, só o bloquinho. Aqui. Uma corrente, venho aqui no espaço de uma corrente. Vou fazer um ponto alto. O segundo ponto alto, eu faço ponto alto duplo,
pegando aqui, ó, dos três pontos que eu tenho do cinza, no segundo ponto, eu passo a agulha por trás e faço um ponto alto duplo em relevo. No mesmo espaço, aqui no rosa, faço um ponto alto, uma corrente. No próximo espaço de uma corrente, eu vou fazer um ponto alto. Duas laçadas na agulha, pego no segundo ponto aqui do bloquinho no cinza, passo a agulha por trás, faço ponto alto duplo. No mesmo espaço aqui do rosa bebê, ponto alto, uma corrente. Próximo espaço, um ponto alto, segundo ponto alto duplo, pegando aqui no segundo ponto do cinza e faço ponto alto duplo. Mesmo espaço, um ponto alto, uma corrente e ponto alto no espaço. Segundo ponto alto é o duplo, pegando no segundo ponto do bloquinho do cinza e faço o ponto alto em relevo. Ponto alto duplo em relevo, mais um ponto alto no espaço. Vou adiantar um pouquinho essa carreira. E aqui eu já adiantei e vou finalizar. Falta só o último bloquinho aqui. Faço um ponto alto, duas laçadas na agulha aqui no ponto do meio do bloquinho, ponto alto duplo. No mesmo espaço, mais um ponto alto. Faço uma corrente no ponto alto que eu iniciei, faço um ponto baixíssimo, uma corrente, corto meu fio. E agora eu vou trabalhar no roxo. Vou fazer dessa mesma forma que eu estou trabalhando aqui no lilás, mais uma carreira de bloquinho, do bloquinho com ponto alto duplo. Começo aqui em qualquer espaço. Vou fazer ponto alto. Segundo ponto alto é o ponto alto duplo. E agora eu vou pegar aqui no segundo ponto do rosa, rosa bebê. Então, no segundo ponto, passo a agulha por trás, passo ponto alto duplo. No espaço aqui do lilás, faço um ponto alto, uma corrente. O próximo espaço, um ponto alto. Segundo ponto alto é o ponto alto duplo, pegando aqui no segundo ponto do bloquinho do rosa bebê. No mesmo espaço aqui em cima no lilás, ponto alto, uma corrente e vou um ponto alto duplo. No segundo ponto do bloquinho aqui do rosa, e no mesmo espaço, mais um ponto alto, uma corrente, e para essa carreira eu vou seguir dessa forma, parte oval e parte reta dessa forma. E voltando aqui para finalizar essa carreira no roxo, já fiz o ponto alto, vou fazer ponto alto duplo. No segundo ponto do bloquinho do rosa, ponto alto no mesmo espaço, uma corrente de separação, ponto alto duplo no segundo ponto do rosa. Ponto alto, uma corrente. Aliás, vou finalizar diferente aqui. Vou continuar trabalhando no roxo. Vou finalizar com ponto baixo. Vou pegar aqui na. Eu iniciei com ponto alto falso, então pego aqui no ponto alto e faço um ponto baixo. Vou voltar aqui dentro do espaço. Puxo uma laçadinha para ficar um ponto baixo. Vou fazer mais uma corrente. Esse aqui a gente começa diferente para começar o ponto X. Aqui eu vou fazer um ponto alto. Agora eu subo. Para a parte oval, eu vou trabalhar com
duas correntes de separação para o ponto X. Para a parte reta, talvez eu faça só uma, que ela tá bem juntinha aqui os bloquinhos. Então, vamos ver como vai ficar. Vou subir cinco correntes, só esse início aqui que vai ficar diferente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou deixar só quatro, porque duas alturas do meu ponto alto e duas de separação. Volto aqui, ó, nas duas alcinhas, aqui entre as correntes e o ponto alto. As duas alcinhas do ponto alto que eu fiz, faço um ponto alto. Para começar o ponto X agora, é da seguinte forma: é duas laçadas na agulha. Nesse espaço aqui, eu faço tirando dois, laçada na agulha, vou para o próximo espaço e tiro dois. Aqui eu vou tirar agora esses dois juntos, duas correntes só. E tiro dois e dois. Fiz aqui o ponto alto aqui em cima. Duas correntes de separação, volto aqui nas duas alcinhas dos dois pontos aqui fechados juntos, das duas correntes que eu tirei, e faço um ponto alto. Aqui tá pronto o primeiro ponto X. De novo, para começar, é duas laçadas na agulha. Nesse espaço aqui, eu faço um ponto alto pela metade. Como se fosse um ponto alto pela metade, tirando dois, laçada na agulha. No próximo espaço, tiro mais dois aqui. Vou tirar essas duas correntes para ficar aqui os dois juntos. E agora eu completo tirando dois e dois, que assim fica um ponto alto. Duas correntes. Volto aqui nas duas alcinhas, bem aqui no meio, e faço um ponto alto. Assim é o nosso ponto X. Para começar de novo, é duas laçadas na agulha, aqui no espaço, tiro dois, laçada na agulha, vou no outro espaço, tiro dois. Tiro aqui mais dois e vou subindo, tirando dois e dois. Duas correntes, laçada na agulha, volta aqui, ó, nas duas alcinhas aqui na frente, ó, bem no meio. Passo a agulha e faço um ponto alto. Para iniciar de novo, duas laçadas na agulha, aqui, né? O espaço, nesse mesmo espaço, eu vou fazer tirando dois, laçada na agulha, vou no outro espaço, tiro dois, agora tiro mais dois, dois e dois. Passo duas correntes, ajeitar esses pontos aqui, ó, e vou voltar. Fiz as duas correntes, volto agora aqui. Nas duas alcinhas aqui, eu faço ponto alto para finalizar o ponto X. Duas laçadas na agulha. No espaço aqui, eu vou tirar dois. No outro espaço, eu vou tirar mais dois. Tiro as duas aqui, deixo dois pontos juntos. E agora eu faço aqui um ponto alto, tirando dois e dois. Duas correntes, volto nas duas alcinhas aqui, ó, e faço ponto alto. Faço um ponto alto. Então, para o ponto X, é dessa forma que eu vou trabalhar. Para a parte, aqui estou na parte oval. Aqui, como ficou esse primeiro? Iniciamos de forma diferente. Na parte oval. Aqui talvez eu faça com duas, talvez só com uma. Se eu ver que vai embabadar, eu vou fazer só com uma. Mas eu falo com vocês daqui a pouco, quando eu voltar. De volta aqui, gente, ó. A parte oval que ficou meio que virando aqui, o ponto X, na parte reta ficou certinho. Eu fiz com duas correntes também.
Aí agora vou fazer aqui o último ponto X. Aqui só falta esse espacinho e o outro. Então, duas laçadas na agulha. Aqui vou tirar dois, vou no outro espaço, vou tirar mais dois, tiro aqui duas, para esses dois ficar junto. Tiro duas, duas. Ficou o ponto alto aqui em cima. Duas correntes aqui. Nessas duas alcinhas aqui dos dois, eu faço um ponto alto. E aqui eu só finalizo. Onde eu comecei, aqui, onde eu fiz aquelas quatro correntes, eu vou pegar na segunda corrente, uma, duas, e vou fazer. Calma aí, vamos ajeitar. Uma, duas. Na segunda aqui, ó, uma, duas, na segunda eu faço um ponto baixíssimo. Aí, para a parte oval, vou fazer assim. Dentro do espaço aqui de duas correntes, ponto baixo, vou subir mais uma corrente e vou fazer. Estou na parte oval. Quatro pontos altos. Uma corrente, fazer corrente, vou fazer aqui de volta, gente, desmanchei e vou fazer cinco pontos altos ao invés de quatro, acho que fica melhor. Aqui dentro do espaço das duas correntes, cinco pontos altos. Quatro e cinco. Então, para essa carreira aqui, eu vou seguir trabalhando dessa forma. Aqui para a parte oval, sempre na mesma. Aqui, ó. Ainda tem uma parte para fazer quando chegar aqui. Então, para essa parte, para a parte reta, eu vou trabalhar nos espaços de duas correntes, quatro pontos altos. Se eu ver que vai ficar muito, eu faço só três. Aí eu vou voltar já com essa carreira concluída e eu falo com vocês quanto que eu fiz para a parte reta. Aqui, gente, concluí a carreira. Para a parte reta aqui, eu fiz quatro pontos altos e para a parte oval foi com cinco pontos altos, trabalhando só as duas correntes do ponto X. Eu adiantei a outra carreira, deixei fazer o final aqui com vocês, precisar fazer adaptações. Então, já desmancho aqui. E faço aqui por toda essa volta eu trabalhei quatro pontos baixos, oito correntes, pulando oito pontos de base aí no ponto de número 9, fazia um, começava um, dois, três, quatro pontos baixos. Isso tanto para a parte reta como para a parte oval. Aqui ficou um pouquinho viradinho, mas nessa próxima carreira se ajeita. Aí já fiz aqui oito correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ao invés de pular oito pontos agora, eu vou pular só sete para fazer aqui a adaptação para o final, que eu vou precisar de uns pontinhos. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No oitavo ponto, eu vou fazer um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo, mais um ponto baixo. Quatro pontos baixos seguidos. Um, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. E vou pular. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No oitavo, sete. No oitavo, eu vou fazer um, dois, três e quatro. Vamos ver quantos pontos sobraram aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, só seis. Vou fazer aqui. Dois juntinhos, porque aqui não tem problema não, que é a curvinha, ó.
que é a parte oval. Então, fazer dois juntos aqui para pular pelo menos sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui onde eu iniciei, vou pegar aqui no ponto baixo, fazer o ponto baixo. Então, gente, por toda a carreira, eu só fiz a adaptação pulando sete nesses aqui. E fazendo os dois pontos baixos juntos. Esse, por três vezes. Todos os outros eu pulei oito pontos de base, fiz oito correntes. Quatro pontos, oito, quatro pontos baixos seguidos, oito correntes, pulando oito de base. Para a parte oval aqui também. Aí, se vocês quiserem, já sabe aqui que no tapete ele vai precisar fazer adaptações, então diminua aqui para a parte oval. Eu sempre deixo para o final que eu não faço uma contagem. Mas sabendo aí, vocês pulem, ao invés de lá para o final da carreira, vocês pulem aqui, ó, na parte oval. Pula só sete, aí faz quatro, pula sete, vai dando uma diferença aí, intercalando. Um você pula sete, o outro você pula oito, por três vezes. Um, dois, três. Eu tive que ganhar aqui uns quatro pontos, né? Pra dar certo aqui o final. Então, agora, vou começar a próxima carreira. Vou caminhar aqui com ponto baixíssimo pro segundo ponto. E aqui, entre os pontos baixos, ó. Dois pra cá, dois pra lá. Dois pra um lado, dois pro outro. Não é no ponto baixo que eu trabalho, não. Eu trabalho entre o ponto baixo. Aqui entre o ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo e vou fazer sete pontos altos. Aqui no espaço de oito correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma corrente só de separação. Aqui no mesmo espaço eu faço mais sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos. Vai ficar assim, dessa forma. E aqui, ó, entre os pontos baixos, ó, um, dois, três, quatro. É no terceiro ponto baixo aqui. Vou pegar no terceiro. E vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma corrente no mesmo espaço, mais sete. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos. Aí, para essa carreira, é dessa forma que eu vou trabalhar aqui, ó. No terceiro ponto baixo, um, dois, três, faço um ponto baixo. E sigo trabalhando sete pontos altos, uma corrente, sete pontos altos aqui, para cada espaço, oito correntes. Para a parte reta, se precisar diminuir, eu vou diminuir um e fazer só com seis pontos altos. Vou adiantar aqui essa carreira e volto com ela finalizada. De volta, a gente cheguei ao final aqui, ó. Deu vontade de deixar o bico desse jeito, já achei bonito. Mas vou seguir. Vou seguir. Tá bem grande já, deixa eu medir aqui. Então, gente, eu vou ter que deixar esse tapete dessa forma. Não tem a menor condição de eu aumentar ele. Por quê? Ficou, já tá com 74 centímetros, 52. Então, eu ia dar continuidade no bico aqui. Mas tá bom, né? Ficou um bico simples.
Ficou bonito o tapete, bem simples. Aí na próxima videoaula, o próximo tapete que eu for fazer, eu vou fazer, ou vou mostrar para vocês. Vocês vão ver aí no próximo tapete qual era o bico que eu ia fazer. Mas ficou bem bonito. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gostar, não esqueça de deixar seu like. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho das notificações para sempre que eu enviar um vídeo vocês serem avisados. Beijos para vocês e até o próximo vídeo.